don't deny me, 'cause I feel it. It's your heartbeat, it's your hands. Don't deny me from this feeling. Say goodbye. No, I can't let you go. Essa então é a nossa aventura aqui no Parque Floribal, galera. É isso aí, Terra Mágica. Terra Mágica, foi super legal. É um parque, na verdade, mais focado, eu acredito, que em crianças, né, meu amor? Ah, mas deu pra se divertir legal. Tem umas atrações, também, é isso que eu digo, pra adultos dá aqui também. Dá pra acompanhar a criança porque também vai se divertir, digamos assim. É, isso aí. Foi super legal, muito legal eles estarem dando essa cortesia pra gente se divertir aqui também. E eu conhecer. Adorei, o 7D eu achei o máximo. É, vocês viram a Vanessa como ela se divertiu. Pra quem estiver vindo pra cá também. Fica a dica, vale muito a pena. Fica a dica, mesmo. Principalmente se tiverem criança, nossa, aí vocês não passarem aqui, filho. Vocês estão desperdiçando, assim, aqui é aquele lugar que você solta a criança, velho. Solta a coleira dela, velho, e fala, deixa. Vai, pega. É isso daí, galera, e assim a gente se despede de Gramado. Ainda bem que a gente teve aí um último dia especial, que deu um sol maravilhoso. E a gente conseguiu fazer algumas filmagens aí de alguns lugares. E agora a gente se despede dessa cidadezinha charmosinha e maravilhosa. É pequeno. É, busca de uma caixa econômica, um posto de combustível e chegar em Porto Alegre. É isso aí. Vem com a gente então. Rapaziada, não tem coisa melhor que chegar na casa dos familiares, né, velho? Ah, ficaram uma preguiça assim, come de graça. Ah, que maravilha, olha só. Não tem nada melhor que poder tomar uma cervejinha e eu também não tô, e ele vai dirigir. Mais uma vez, pela segunda vez nessa aventura, a Vanessa bebendo e eu vou dirigir depois. Tomar uma só. Ah, ixi, ainda mais se eu tomar agora, tu falando isso, e me verem tomando. Quer cafezinho preto? Olha, olha, quer cafezinho, quer tudo. Não, eu vou passar também, obrigado. Não quero, tia, obrigado. Não Daily Vlog, agora tá na linha do Daily Vlog. Olha ali, olha ali. Daily Vlog, opa. Hoje a gente vai gravar ali com o Fernando também. Já tá gravando. O pessoal do canal Desabafo, olha que maravilha, ainda vamos gravar com o youtuber. Pessoal. É, não, mas é sempre assim, gente. Você fala o pessoal do Desabafo, a galera, pessoal, você tem uma infraestrutura, de nome, é uma pessoa ali, não. Eu gravo, eu faço. A equipe do Desabafo. A equipe, eu vou mudar a camisa da equipe. Vai. Desabafo, ó, equipe. Ó, tá desabafando. Viu? Viu? Porque é desabafo, ele já tá desabafando. Ele, pô, não tem equipe, não tem nada. Dá uma olhada aí um pouquinho da entrevista ali que a gente fez com ele. Vai vendo a produção aqui. Vai vendo aqui do lado de fora, muito bacana mesmo, tem essa escadinha aqui que... Não, me aguenta. Os coadjuvantes, aqui. Vamos ver aqui em cima, a gente tem... Maria Eugênia é um astro da... Maria Eugênia é famosa, veja as imagens aí da Maria Eugênia. E aí, pessoal do canal Desabafo, nós estamos aqui direto da Maria Eugênia. Esse pessoal aqui é muito bem arrumado, olha só, mochila jogada aqui em cima, pasta de dente, escova de dente. Não, foca aqui. Tem até um raid, mano, tem um raid aqui dentro, velho. By your side, so please don't dis-